Olá, sou Jong Soyeon, tenho 19 anos. Quando penso que vou fazer 20 anos, fico um pouco triste. Mas também fico animada. Quero muito tirar a carteira de motorista. Tipo, pra poder estacionar assim. Quero muito estacionar um carro assim. Acho que vai ser bem divertido. Ah, eu tô bem empolgada. Olá.